Quem é que não gosta de nostalgia, né, gente? Todo mundo, com certeza, em algum momento, para ali vendo um vídeo, ouvindo uma música que traz boas lembranças. E a gente está aqui com duas pessoas que são organizadores, criadores de um grupo de flashback. E é isso mesmo, hein? É a área da música que você, com certeza, tem uma lembrança boa, que marca ali dos anos 70. A 2000. Antes de falar com a Cláudia, nós vamos falar aqui com o Wellington. Wellington, esse grupo já existe há quanto tempo? Três anos a gente já está trabalhando já, né? com bastante alegria, levando a cultura do flashback para toda a cidade e ajudando também os grupos da região também. Antes de acontecer a primeira vez aqui em Alfenas, eu, vocês estavam comentando comigo antes aqui que ele já existe em outros lugares, já aconteceu em alguns lugares. Quais, por exemplo, que já aconteceu? É que a gente já participou toda a região aqui de Alfenas, né, Machado, Serrania, Ariado, também nas regiões de São Paulo, né, Serrana, Ribeirão Preto, né, e aí vai indo. A gente a gente viaja bastante aí com o pessoal do Flashback aí. Como que é a receptividade do pessoal? Muito boa, graças a Deus. Não, a gente diverte muito, não tem briga, é muito saudável, né? É uma diversão diferente, virou hobby para nós, né? E a gente faz de tudo para distribuir e fazer as pessoas participarem junto com a gente aí. Muito bem, muito legal, hein? Agora vamos falar com a Cláudia, que também é, vocês são o quê? A gente é marido e mulher. E dançam com certeza músicas nostálgicas aí. É, isso aí. Conta para mim sobre esse evento que vai acontecer aqui. Então, vai ser o primeiro de Alfenas agora, dia 8 de junho, né? Vai ser lá no San Marino, aberta para todas as idades, desde as crianças até os mais velhos. E é o primeiro de Alfenas. Então, a gente está muito feliz em realizar esse sonho mesmo de fazer esse evento aqui na cidade, porque a gente já viajou. Para todo lado, né? E o pessoal fica na Alfenas, a gente leva o nome de Alfenas. A gente queria que o pessoal viesse conhecer Alfenas também e agora a gente vai concretizar isso, né? O pessoal vai vir, são mais de 16 grupos de toda a região e vão vir, cada um com seu estilo e todas as idades, desde as crianças até os mais velhos. Vão ver que isso não tem idade, a nostalgia está de volta mesmo e veio com tudo. Muito bom. Sim. Vai ter algum custo? Não, a entrada vai ser só um quilo de alimento não perecível, que será destinado à Pai de Alfenas, que a gente estava vendo lá. Lá eles ajudam também a fam... as famílias, né? não é só a, a escola aí em cima, si, mas as famílias precisam de muita ajuda também. Então, vai ser um quilo de alimento não perecível, pode ser trocado na hora também, e vai ser dia 8 de junho, a partir das 19 horas. Tá bom? Estão todos convidados. É isso então, gente. Dia 8 de junho às 19 horas no San Marino. Você que quer viver esses momentos nostálgicos, vai lá.